Foi eu que derrotei você? Que coisa. Nossa, eu vou logo pra cima dele. Ah! Aí eu não consigo. Eu tenho que subir para nível 2. King Kong, que a gente quiser vencer, a gente tem que se reunir e derrotar ele. E o que eu vou ganhar em troca? E o que eu vou ganhar em troca? Bem, você não vai ser mais perseguido por mim? Eu acho que tá aceito. Então vamos. Eu sou o Godzilla Gamer. E eu sou o King Kong. Aviões, ataquem ele. Atirem nele. Ei, ele parece que não tá sentindo dor. Recuem, recuem. Agora, King Kong, eles não dão conta. A gente vai ter que lutar contra ele. Tá bom. Vamos, King Kong! Cuidado, King Kong! Ai, parece que o King Kong foi muito machucado. Então o King Kong não vai poder muito lutar. Você não conseguiu me matar. Toma! Ai! Vem, pode vir! Mesmo sangue, mesmo você atingindo minhas costas, eu vou segurar sua boca. Que? Meu amigo Godzilla. Vai lá, Godzilla Gamer! Vamos! Ah! Eu acho que eu te dei. Que derrotamos ele. Ou... Dum, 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 dum. Costa pra gente. Ah, isso machuca. Ah, isso doeu muito. Ah, tá sangrando até agora. Mas eu ainda vou. Dum, dum,
Toma! Ah, isso doeu. Eu vou ter que ir pro mar. Ei, você! Ai! Deixa eu jogar isso direito. Vamos! Ah, eu saquei! Você quer jogar isso em mim? Mas agora eu não vou cair. Pisa na cabeça dele, King Kong. Se tenho, pode ser lá. Ponto, parece que eu cortei a cauda dele, King Kong. Sim, Godzilla. Deixa eu pegar o pescoço dele. É King Kong, ponto. Parece que derrotamos ele. É verdade. É, parece que as pessoas querem que eu dou o grito.